Vocês acharam, gente, Jeremias 18? Quem achou, diga glória. Vamos ler o verso 4. Só o 4. Jeremias 18, 4. Diz assim: como o vaso que ele fazia de barro se quebrou na mão do oleiro, tornou a fazer dele outro vaso conforme o que bem lhe pareceu aos seus olhos fazer. Repetindo: como o vaso que ele fazia de barro se quebrou na mão do oleiro, tornou a fazer dele outro vaso conforme bem pareceu fazer aos seus olhos. Amém? Coloca a tua Bíblia no banco, mas não senta ainda não. Procura o jovem ou a jovem mais bonita que tiver no seu lado direito ou no seu lado esquerdo. A mais bonita. E você não pode mentir, porque você está dentro da igreja. É só se for bonita ou bonita mesmo. Glória a Deus. Tem gente que está passando na prova. Se você não achou, procura na tua frente, na tua retaguarda. Se você achou, pega na mão dela, pega na mão dele. Isso. Faz aquele olhar 007 que só pentecostal sabe fazer. Aquele sorriso lindo que só quem vai morar no céu sabe dar. Se tu não vai morar no céu, nem precisa mostrar os dentes. Glória. Isso, dá uma balançada para ver se ele ou ela está viva. Ainda está prestando atenção no culto. Glória a Deus. Isto, e diga: hoje é dia. Pode ser melhor, você está vivo. Vamos lá, hoje é dia de Jeová te pegar nessa casa. Tu vai subir na roda, ele vai te movimentar, vai te quebrar, fazer de novo conforme bem lhe parecer aos seus olhos fazer. Ai, eu estou sentindo a presença dele aqui, glória. Quem entendeu essa palavra, tome o seu assento dando glória. Deus abençoe meu amigo Alexandre, glória a Deus. Paulo Neto, Deus abençoe, prazer poder conhecê-lo, amém. Gente, olha para cá rapidinho. Romanos capítulo 12, verso 2. Paulo vai abrir a boca e vai dizer: não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da sua mente. Interessante que Paulo afirma que há uma guerra acontecendo. E nessa guerra, para nós podermos compreender se vamos vencer ou se vamos ser derrotados, basta apenas uma atitude nossa. O próprio Paulo diz no verso 1, ele abre a boca e fala: ofereçam os vossos corpos como sacrifício vivo para Deus. O que Paulo está querendo dizer? A igreja de Roma estava situada numa cidade, era uma cidade totalmente vendida aos deuses pagãos. Imagina romano naquela época dizendo: tudo que me dá prazer vai virar um deus. Se a guerra me dá prazer, vai ter deus da guerra. Se relação íntima me dá prazer, vai ter o deus do amor. Se a luxúria me dá prazer, vai ter o deus da luxúria. Se o dinheiro me dá prazer, vai ter o deus do dinheiro. Então tem muito deus. Só que tudo isso está relacionado a prazer do corpo. Os romanos gostavam muito disso. Por isso que quando Paulo olha para a igreja de Roma, ele diz: olha, vocês estão num lugar onde todo mundo vende o corpo por prazer. Vocês estão numa cidade, vocês estão num ambiente onde você anda na rua e todo mundo quer vender o corpo para ter prazer. Se não for através de relação íntima, vai ser através da rede social, da televisão. Qualquer coisa que traga prazer é Deus para eles. Então como vocês podem escapar do prazer? Oferecendo um sacrifício vivo do próprio corpo. Só que aqui tem um problema, porque sacrifício exige uma morte. Olha o que Paulo está falando. Vocês querem ter vida? Basta morrer. Parece meio contraditório. Como é que eu vou morrer e ter vida ao mesmo tempo? Como é que eu vou oferecer um sacrifício de morte sem cair no chão duro e parar de respirar? Paulo conta o segredo dizendo: olha, vocês vão conseguir isso pela renovação e transformação através da mente. Só que quando ele usa o termo transformação ou renovação do entendimento, se transformação no original grego, está escrito exatamente isso, metamorfose. E o que é metamorfose? Metamorfose não é pegar o que é velho e jogar fora, é pegar o que é velho e transformar em algo novo. Então ele está dizendo,
Vocês vão pegar os seus corpos, vocês vão pegar o seu ser, vocês vão se pegar e não vão jogar fora. Aqui já há atuação da graça de Deus. Vocês vão pegar isso que é velho e transformar em algo novo. Só que Paulo é bem claro em dizer que essa metamorfose tem os seus perigos. E qual é o perigo da metamorfose? A metamorfose, que eu gosto de chamar do efeito elástico. E o que é efeito elástico? Quando você pega um elástico em uma ponta do dedo, na outra ponta do dedo, você estica. E quem olha daí para cá vê o elástico esticado e tende a dizer que o elástico é muito grande. Só que o elástico nunca foi grande, só está esticado. Quando você solta o elástico volta ao tamanho original. Jesus falou algo parecido quando ele vira para os discípulos e diz, olha, cuidado com os fariseus. E por que cuidado com os fariseus, Jesus? Porque fariseu é fermentado e gosta de fermentar outras pessoas. E o que é fermento? Coloca fermento na massa do bolo e a massa parece que quem olha está crescendo. Só que a massa não cresce porque você está acrescentando mais massa. A massa cresce porque está inchando por causa do efeito do fermento. Logo, não tem conteúdo acrescentado naquela massa. Só pega o que já era e estica. Faz parecer que cresceu, só que nunca cresceu. Quem olha diz, o visual está bonito. O visual está grande. O visual parece que está crescendo. No visual parece que está muito bonito. Mas Jesus olha e fala, sabe de nada. Isso aí é inchaço, é efeito de fermento. Nunca teve acréscimo de coisa nenhuma. Sempre foi pequeno, sempre foi mente pequena. Só que qual é o problema? É que o mesmo efeito do fermento, Jesus diz, toma cuidado, porque do mesmo jeito que o fermento infectou os fariseus, possa acontecer que o fermento infecte a cabeça de vocês também. Só que a luta de Jesus nunca foi contra a religião. Eu quero deixar isso aqui bem claro. A luta de Jesus nunca foi contra religião. Foi contra a perca da essência dentro da religião. Até porque nós estamos praticando religião hoje aqui. Você entrou, teve horário marcado para vir. Tem uma liturgia no culto. Tem doutrina de roupa. Isso são resquícios de religião. Não é errado praticar religião. Começa a ficar errado quando se perde a essência dentro da religião. E Jesus diz, olha, toma cuidado, porque toda religião tende a entrar numa rotina. E como é que é a rotina? Todo domingo tem culto, todo quarta tem culto, toda terça tem culto, toda quinta tem culto, todo sábado tem consagração, toda vez tem uma vigília. Só que dá para comparar esse relacionamento com a religião e com o culto como um relacionamento de um casal. Como é que é um relacionamento de um casal? Quando casa é tudo primeiro amor. É sempre beijo, é sempre carinho, é eu te amo para lá, eu te amo para cá. Só que conforme vai passando o tempo, o casamento vai entrando na rotina. Só que não é errado entrar na rotina. O errado é deixar a rotina arrancar a essência do casamento, entendeu? Quando a rotina arranca a essência do casamento, o eu te amo some, o carinho some, aquele afago some. Jesus diz, não tem problema entrar na rotina. Entra na rotina, vem domingo, vem quarta, vem terça, vem quinta, vem para o congresso, bota a camisa. É uma rotina, só não deixa a rotina arrancar a essência que está dentro de vocês. Porque o que, é que acontece muito hoje em dia? Nós estamos vivendo uma geração que entrou na rotina, entrou no automático. É só vir para o culto, botar a camisa, sentar na cadeira, levantar a mão, dar a glória, depois levanta, canta, senta de novo. Ouve o pregador falar por meia hora, vamos para casa, embora. Semana que vem a gente volta na mesma rotina de novo. Não é errado entrar na rotina, só que tem muita gente perdendo a essência. E Jesus deixa bem claro, entrou na rotina, cuidado para não perder a essência. Por quê, pregador? Para não acontecer. Como em Juízes capítulo 16, verso 20, aonde Sansão vai declarar, ei, os filhos, aonde Dalila vai declarar, os filisteus estão vindo aí, Sansão. Sansão vai se levantar, e a palavra é bem clara em dizer, vou sair, como das outras vezes, porque não tinha percebido, e não sabia, que o Espírito do Senhor tinha se retirado dele. Olha a rotina de Sansão, vou ir para o culto como das outras vezes, vou sair como das outras vezes, vou botar a camisa como das outras vezes, vou entrar na igreja como das outras vezes, vou cantar como das outras vezes. Só que o problema é que a rotina tampou
tampou a ausência da essência. E eu posso dizer uma coisa: quando a essência vai embora e a rotina abafa isso, há um grande perigo de votos e alianças serem quebradas. Qual era o voto de Sansão? Ele era nazireu de Deus, ele era separado de Deus, a vida dele era para Deus. Só que o que, que aconteceu? Quebrou voto. Por que quebrou voto? Cortou cabelo? Claro que não. O voto dele não é só de cortar cabelo, até porque o poder e a força que ele tinha não vinha do cabelo, vinha da aliança que ele tinha com Deus. Você pode perceber depois que a Bíblia diz: o cabelo dele começou a crescer de novo. Só que mesmo com o cabelo crescido, ele fica na mão dos filisteus. O filisteu fica brincando com ele, arranca a visão dele, bota ele na prisão e bota no moinho. Porque quem tem aliança quebrada, eu sei que vai ficar difícil de dar glória. Primeira coisa que perde, visão. Já não consegue ter mais visão das coisas. Segunda coisa, é colocado em prisão. E já reparou que no tempo que a gente está vivendo, é tanta gente em prisões. É prisão sentimental, é prisão psicológica, é prisão espiritual. Terceira coisa que o inimigo faz, bota no moinho para ficar girando. Vai ficar girando, vai ficar girando. Só que caminha, mas não sai do lugar. Caminha, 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 mas volta sempre para o mesmo lugar. Nada dá certo. Não abre porta, a escola não dá certo, faculdade não dá certo, família não dá certo. Anda, anda e nada dá certo. E pior, filisteu olhou e disse: manda botar Sansão aqui, que a gente vai brincar com ele. Porque quem quebra a aliança, o inimigo bota na ciranda e começa a brincar do jeito que quer e fazer da maneira que quer. Só que qual é o problema? O problema não foi quebrar voto. O problema que eu estou pregando aqui essa tarde foi exatamente isso. A rotina tampou o voto quebrado, de tal maneira que nem Sansão percebeu que a aliança estava quebrada. Nem ele percebeu que o voto estava quebrado. A aliança está quebrada, mas a rotina está na frente. Por que rotina? É só botar terno, é só botar gravata, é só botar Bíblia. É só ir para a igreja, é só entrar, é só sentar. Mas a aliança já está quebrada há muito tempo. Não sente mais nada, não sente um arrepio, não tem vontade de dar um glória. Não fala mais em língua, não sente Deus no corpo. A aliança já está quebrada. E eu sei que vai ficar difícil mais ainda de dar glória. Toda aliança quebrada, acobertada por uma rotina, tem um nome. E cá entre nós, o nome disso é hipocrisia. Por que hipocrisia, pregador? Hipocrisia é isso aqui. Dá glória aí, mas ele mesmo não tem vontade de dar glória. Levanta a mão para adorar. Todo mundo vai ter que cantar. Todo mundo vai ter que sentir. O congresso vai ter que ficar bonito. É o pregador que vai ter que se esgoelar para a glória de Deus descer. Se eu não tiver vontade da glória, a culpa é do pregador, a culpa é de quem cantou, a culpa é de quem está dirigindo. Só que não entendeu que a rotina está tampando a aliança que está quebrada. A culpa não é do pregador, a culpa não é de quem está dirigindo, a culpa não é de quem está cantando, a culpa é de quem quebra a aliança, bota uma roupa, tampa o que está quebrado, vem para a igreja, senta no banco, continua vivendo da mesma maneira, continua fazendo a mesma coisa. Só que deixa eu falar uma coisa aqui: se tu quiser dar glória, você dê glória agora. Jesus olhou para fariseu no evangelho de Mateus e disse: vocês são tudo bando de fermentado mesmo, vocês são tudo que é cego, vocês estão indo para o buraco e não deixa outros entrar no céu, leva outros para o buraco junto com vocês. Aí fariseu olha para Jesus e fala: sabe de nada, porque os nossos pais mataram profetas, mas se fôssemos nós vivendo naquela época, nós não matávamos profeta. Jesus olha para eles e fala: agora a boca de vocês testemunhou contra vocês, porque eu sou profeta e vocês estão querendo me matar. Olha só como é que é a hipocrisia, olha só como é que é o fermento, olha só como é que é a aliança e o voto quebrado, escondido na rotina. Aí Jesus vai olhar para eles e vai dizer: posso falar uma coisa? Quebra a hipocrisia, quebra a rotina. Alguém vai perguntar: como? Evangelho de Mateus, capítulo 3. João está batizando na beira do Rio Jordão, junto àquela galera de cabeça fermentada, para ficar olhando e dizendo: ah lá João batizando, ah lá João fazendo, ah lá como é que movimenta, ah lá como é que entra na água. João olha para eles e vai ficar difícil da glória. Aponta o dedo e fala: raça de víbora, quem ensinou a fugir da ira vindoura? Praticai arrependimento.
arrependimento e fruto de arrependimento. Quer quebrar a rotina e hipocrisia? Começa a se arrepender do que anda fazendo. Quer praticar arrependimento? Começa a se arrepender do que está escondido, só para ficar melhor de dar glória. Segura na mão de quem está do teu lado rapidinho, glória a Deus. Eu sei que está difícil de dar glória no começo, depois vai ficar melhor. Dá uma balançada e fala: tem que se arrepender para quebrar a hipocrisia, minha filha. Tem que se arrepender para quebrar a rotina. Sabe qual é o grito de Jesus aqui hoje? Se arrependam para quebrar a liturgia, não. A liturgia, não. A doutrina, não. A doutrina, não. Se arrependam para quebrar a rotina. Porque tem muita rotina que está escondendo a aliança quebrada. Você entra na igreja, mas não sente mais nada. É só rotina, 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 rotina. Jesus olha e fala: quebra a rotina aqui hoje. Porque em quebrando a rotina, eu vou ver o que está quebrado, vou começar a endireitar. Aonde você vê isso, pregador? Evangelho de Lucas, capítulo de número 15, versículo de número 8. O que vai dizer lá, Jonathan? Jesus vai olhar para ele e vai falar assim: eu tenho uma parábola para contar para vocês. Qual parábola, Jesus? Tinha uma mulher, perdeu uma dracma dentro de casa, mas quando perdeu, arregaçou a manga, pegou na vassoura, foi varrer, desceu para procurar o que estava perdido. Eu queria que você entendesse uma coisinha aqui. Talvez Jesus estivesse falando de um casamento. E essa mulher que perdeu a dracma, talvez estivesse esperando o noivo voltar para buscar ela e poder casar com ela. Haja vista que o costume era esse. Se eu quisesse casar com uma moça, eu chegaria na moça e diria: olha, eu vou deixar essas dracmas com você aqui. Você vai enfeitar o teu cabelo, você vai fazer um cordão, dá teu jeito. Quando você sai na rua, não precisa gritar que você tem compromisso comigo. Não precisa esberrar que você tem aliança comigo. É só você passar. Alguém vai olhar e vai falar: tem dracma, tem aliança. Tem dracma, tem compromisso. Tem dracma, tem intimidade. Tem dracma, está esperando o noivo. Alguém está entendendo lá atrás, está levantando a mão para dar glória, olha lá. Tem dracma, então não pode tocar. Tem dracma, então não pode mexer. Tem dracma, então não pode chegar junto. Opa, eita. Só que ele é bem claro em dizer: segura esse tanto de dracma, fica me esperando. Aí eu imagino ela perguntando: me esperando por quê? Porque eu vou embora, vou preparar a casa para a gente morar. E aonde fica a casa? Lá na casa do meu pai. Eu vou chegar lá, vou preparar a casa, mas a minha promessa para você é que um dia eu vou voltar para te buscar e casar contigo. Alguém está entendendo? Está dando glória ali na esquerda, amém? Oh, glória! A promessa é: eu vou, mas um dia eu volto para te buscar. E enquanto tu está aqui, pega as dracmas e é o seguinte: essas dracmas simbolizam relacionamento, essas dracmas simbolizam intimidade. Por favor, não me perca essas dracmas, não me perca esse relacionamento, não me perca essa intimidade. Cuida dessa dracma. Ela falou: está marcado, pode deixar que eu cuido da dracma. O noivo virou, foi embora, ficou ela cuidando de dracma, cuidando de dracma, cuidando de dracma, cuidando de dracma. Quando um belo dia, sumiu uma das dracmas. Quando some uma, bate um desespero e diz: já pensou se o noivo volta agora? Já pensou se ele chega agora? Já pensou se a trombeta toca agora? Cadê a dracma que não está aqui, Lucas? Rebada calária, terra, Joma. Remando de quelébria. Aí eu posso falar um negócio aqui? Se fosse alguém da rotina, sabe o que é que fazia? Ó, eu perdi, mas dá para camuflar. Por quê? Porque só quem sabe o combinado foi eu e o noivo. Pastor não sabe, vizinho não sabe, família não sabe, vizinha não sabe, quem está na rua não sabe. Faz o seguinte: pega as 9 e diz que o combinado foi só 9, que não foi 10 não, tá? Porque ainda canta, ainda prega, ainda vai para a igreja, ainda senta no banco, ainda bota a camisa. Bota as 9 e fala: ó, foi só 9, foi só 9. E pior, bota a maquiagem de noiva, bota a roupa de noiva, parece que é noiva, se comporta como noiva, parece que tem aliança de noiva, até tem dracma de noiva,
dá para enganar quem está na terra, meu amigo Rodrigo. Dá para enganar o pastor Magni, pastor André, pastor Jorge, pastor William. Dá para enganar o pregador, dá para enganar quem está aí do teu lado. Só que imagina a trombeta tocando agora. Jesus descendo na nuvem, esticando a mão dentro de Marechal Hermes e dizendo: tu tem 9, mas eu sei que eu te dei 10. Cadê a que estava perdida? Cadê a que estava perdida? Oh, meu Deus. Cadê a que estava perdida? Cadê? Epa, da Calábria. Ele é Badu de Quelebra. Eu estou sentindo a presença dele aqui. Esquenta não que eu vou dar lugar, irmão. Estou nem aí, eu sou assim mesmo. É mando de Quelebra. Eu imagino Jesus olhando e falando: enganou tanta gente, né? Valeu de nada a rotina. Enganou tanta gente, né? Agora que a trombeta toca, vai ficar. Valeu a pena ter vivido de aparência? Valeu a pena ter vivido mostrando uma coisa que já não era há muito tempo? Valeu a pena ter botado camisa e dito: ainda sou, não sendo? Era melhor ter feito o que ela fez. E o que é que ela fez? Minha amiga Margot, sabe o que é que ela fez? Ela disse assim: eu sei que ele pode voltar agora. Enquanto esse pregador doido está gritando lá em cima, enquanto o pregador do terno vinho, vermelho, sei lá, está gritando lá, vai que a trombeta toca e Jesus volta. Vou fazer o seguinte: perdi, mas também não vou ficar parada. Jesus está caçando uma geração que arregaça manga aqui essa tarde. Eu vou repetir isso aqui para quem quiser dar glória. Jesus está procurando uma geração que arregaça a manga aqui essa tarde. Que arregaça a manga, pregador? Perdi, mas estou descendo para procurar o que eu perdi. Perdi, mas estou indo caçar o que está escondido. Não tenho mais, mas estou indo caçar. Não oro mais, mas estou indo procurar. Não sinto mais, mas estou descendo para procurar. Só quem está entendendo, segura a mão de quem está do teu lado. Vai descer uma graça aqui agora. Abadá calabre tchokele baruxia. É mandar calé mandúria tchoma. Se é Jesus quem me usa aqui, vai descer uma bola de fogo dentro dessa casa agora. E quem não tem mais dracma, prepara para recuperar o que está perdido. Segura a mão de quem está do teu lado. Balança até ele ou ela da glória. E diga: caça agora, desce agora, procura agora, pega agora. Só quem vai recuperar a dracma. 10 segundos de glória. Vambora, 10. 9. Olha ali na minha esquerda, já tem gente pegando dracma. 8. Meu Deus, olha lá na galeria, gente pegando dracma. 7. Olha ali, já pegou dracma ali, ó. Olha ali no meio. Olha lá atrás, lá na porta. 6. Só quem tem dracma, pega agora. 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 Só quem tem, vou deixar abrir a boca e adorar. Vai embora. É mandar calabre a terra, Joma. Entrou um varão de autoridade aqui dentro de Marechal. Ele tá caçando gente carregar essa manga. Cadê? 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 Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Só quem tem. Quem tem, tem. Quem não tem, abre a boca e vai procurar. Quem tem, tem. Quem não tem, abre a boca. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver, deixa eu... Opa, tá. É bando de quelebra. Quebra a rotina que hoje quebra. Quebra. É para a terra de Oparus. É mandar calabra a terra de Quelebarus. É mandar a terra de Quelebandura a terra de Omandá. É mandar calabra faia a terra de Quelebandura.
Oh meu Deus, eu quero pregar, mas Jesus não deixa. Ele está falando: Jonathan, espera que eu estou renovando gente aqui dentro. E como ele é mais importante do que eu, vai Jesus, pega e renova. O povo é teu, a casa é tua, a obra é tua. Faz o teu querer, vai embora. Chega de viver de aparência. Se é para mergulhar, mergulha direito. Se é para dar glória direito. Se é para entrar, entra direito. Eita. Sabe o que eu acho bonito em judeu? É que judeu fala assim: já que vamos oferecer oferta, não pode ter defeito. E também não pode ser pela metade. Já que vamos oferecer oferta, vai ser inteira e vai ser perfeita. Aí esse judeu que é judeu dá inteiro e perfeito, eu vou dar pela metade? Eu vou dar de qualquer jeito? Não, tem que ser perfeito também. Grande problema. E ela perde a dracma. E quando perde, acendendo candeia, aí dá a entender, sabe o quê? Se acendeu porque estava apagado. É alguém que precisou perder para poder ter luz de novo. Olha o grito do Espírito Santo. Espera perder para voltar até a luz, não. Volta até a luz enquanto ainda tem as 10. Vai que perde, Jesus volta. Olha como é que fica. Perdeu, mas e aí? Vai ficar perdido? Não, vou arregaçar a manga. E vou caçar, porque vou dar valor naquilo que eu perdi. Vou dar valor no relacionamento que eu tenho com ele. Olha aí, olha, interessante. Ela mete a mão em vassoura para varrer. Não se varre o que está limpo. Se varre o que está o quê? Não, fala alto, deixa eu escutar. Se varre o que está o quê? Aí você reparou que estava esse tempo todo vivendo na sujeira e não sabia, porque estava escuro. Olha lá, barulho que alegre. Ah, fica chateado comigo não, eu amo todo mundo. Mas há quanto tempo vivendo na sujeira e precisa perder a intimidade para se tocar de que tem que varrer a casa? Jesus vai botar vassoura na tua mão aqui hoje. Porque não é Jesus quem desceu dentro da casa dela para varrer. Foi ela que meteu a mão na vassoura e disse: deixa que eu varro, deixa que eu limpo. Por quê? Porque não é Jesus quem tem que quebrar a rotina e se arrepender, ele é perfeito. Sou eu quem tem que quebrar a rotina, sou eu quem tem que me arrepender, sou eu quem tem que descer na casa do oleiro, sou eu quem tem que varrer a casa. Quem está de mão estendida já está ganhando vassoura para passar dentro de casa. Só quem quer, só quem quer. Epa, epa, esquele é barucha, ele é mandará leva, súria. Que é tu quem vai varrer, minha filha. Essa história de Jesus limpa o pecado. Jesus te ajuda a parar. Quem tem que limpar é você. Jesus tira daqui. Faz igual a José. Jesus não tirou. Foi ele que saiu correndo, não é verdade? Mas deixa essa história aqui para outro dia. Ó, para cá. Nesse negócio de varrer, ela está limpando e está recuperando o que perdeu. Só que o que está perdido não está fora, está onde? Aí vem Paulo e me quebra, dizendo: olha, você é a casa, Jonathan. E se está perdido dentro da casa, não fora da casa, começa por aqui. Não foi diabo que roubou, não foi demônio que arrancou, não foi pastor que arrancou, fui eu que perdi sozinho aqui dentro. Perdi, mas estou arregaçando manga para ir procurar. Isso aqui me mostra a graça. Por que a graça, pregador? Sabe qual de quê? Se Jesus volta com ela procurando, ela sobe ou não sobe? Não, me responde, sobe ou não sobe? O que você acha? Ela está procurando, só que ainda não achou. Jesus volta, sobe ou não sobe? Sobe. Aí tu olha para mim e fala: mas peraí, não perdeu? Perdeu, mas sobe. E por que sobe? Não ora mais do jeito que orava. Não dá glória mais do jeito que dava. Não canta mais do jeito que cantava. Vai subir, vai.
E por que vai subir? Porque Jesus não está preocupado. Ah, Jesus, eu vou falar. Já entendeu, né? Jesus não está preocupado em quem tem para mostrar que tem. É porque isso aqui não é disputa. Isso aqui não é um ringue para subir e meter a mão na cara um do outro. É. Ninguém está aqui para disputar nada com ninguém. A glória dele, a honra é dele, o louvor é dele. Para ele foram feitas todas as coisas. Opa! E vai comendo que eu sei o que, é que eu vou falar aqui essa tarde. Vai comendo que não fui eu quem fiz a comida, não. É. Se o gosto estiver ruim, vai reclamar com o chefe da cozinha. Eu sou só o garçom. Perdeu, mas não está querendo disputar com ninguém que ainda tem. Perdeu, imagina que tem 10 aqui. Perdeu, eu tenho. Olha como é que eu canto, olha como é que eu prego, olha como é que eu faço, olha como é que eu vou na tua cara. Imagina ela, perdeu, tá bom. Deixa eu aqui na minha humildade procurar que eu perdi. De repente quem está esfregando fica. De repente quem está mostrando fica. E ela admitiu, quando desceu, Jesus, eu não tenho. Jesus, eu não oro. Jesus, eu não canto. Mas eu estou tentando pegar de novo. Eu estou tentando recuperar. Eu estou tentando fazer. Ó a graça de Deus aí. Eu estou tentando, Jesus. Eu estou fraca, eu estou fraco. Tem nem vontade de orar, mas eu estou tentando na minha pouca força. Jesus olha e fala, minha filha, é isso que eu quero. Na tua pouca força, tu tentar recuperar o que perdeu. Porque tem gente que entrou aqui nas últimas forças hoje, dizendo, se hoje Jesus não falar comigo, eu paro. Sabe o que Jesus está falando? Ainda bem que tu veio, porque mostrou que não tem a dracma, mas está tentando recuperar o que perdeu. Porque é graça, por causa de Jeremias 18. Porque da mesma maneira que ela perdeu, Jesus poderia olhar do céu e falar, não vou casar contigo também mais não. Quem perdeu fui eu, foi você. Então também não caso mais contigo. Também não vem mais para o céu. Também não sobe mais. Mas eu lembro de Jeremias 18. Assim como o vaso se quebrou na mão do oleiro. E eu vou falar bem claro para alguém ouvir a voz do que clama no deserto aqui essa tarde. Ninguém quebrou o vaso, foi o vaso que se quebrou. Eu vou repetir. Ninguém quebrou o vaso, foi o vaso que se quebrou. Fazendo o que não tinha que fazer, falando o que não tinha que falar, abraçando quem não tinha que abraçar, indo aonde não tinha que ir, pisando aonde não tinha que pisar, o vaso se quebrou. Mas eu levanto a mão e dou glória, porque está quebrado, mas continua na mão do oleiro. Está quebrado, mas o oleiro não abre mão. Está quebrado, mas o oleiro trouxe para dentro da olaria, fez subir na roda, deu um movimento e disse, vambora que eu vou consertar, vambora que eu vou curar, vambora que eu vou levantar, vambora que eu vou exaltar, vambora que eu vou fazer ter de novo a intimidade que tinha antes. Oh meu Deus, pega na mão de quem está do teu lado rapidinho. Eu preciso falar esse manto aqui. Epa. Rebandará até Calabria, até Ravácia de Omar. Ele mandará de Calabria até Ravácia de Candúria. Ele manduri de Calabria, Alabaruxia até Calabria. Jó mandará faia até Candúria. Pega essa revelação. Se você quiser, você dá glória. Se não quiser, não precisa não. O vaso está quebrado. E foi o vaso que se quebrou. Não larga da mão dela não. O oleiro pode olhar para o vaso e dizer, tenho todo o direito de jogar fora. Por quê? Tem vaso melhor dentro da olaria para colocar no teu lugar. Não larga da mão dela não. Não larga da mão dele não. Tem vaso que prega mais que tu. Tem vaso que canta mais que tu. Tem gente melhor que você. Tem gente que ora mais que você. Aí tu chega aqui toda quebradinha. O oleiro te olha e fala, tinha até gente melhor para estar no teu lugar. Tinha até gente para orar melhor no teu lugar.
rabada calabre de olevácia. Mas ainda bem que tu não está na mão do diabo. Porque se tivesse na mão do diabo, ele acabava de quebrar. Como está na minha mão? Está quebrado, mas continua sendo meu. Está quebrada, mas continua sendo minha. E como é minha, vou fazer o que bem parece aos meus olhos. Oh meu Deus, só quem entendeu essa palavra, levanta a mão de quem está do teu lado. 10 segundos de glória, enquanto ele conserta o vaso. Vai embora. 10, 9, 8, olha lá, ó, 7, já tem gente subindo na roda ali, ó, 6, ó, Paulo Neto, eu tô sentindo ele aqui, 5, rebata a calabria, 4, rebata a calabria, decandúria de calabria, rebata a capata, capata, papá, rebata a calabria, tão que bata, rebata a calabria, tu te que bata, a glória de Deus invade essa casa, agora, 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 olha o renovo, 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 pega, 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 só quem tá na roda, 1 minuto de glória, não prego mais, vai embora. Com a permissão do ministério, posso, pastor? Se coloca de pé comigo rapidinho. Eu vou fazer o que Jesus está falando para eu fazer. Eu vou fazer. Segura na mão de quem está do teu lado aí agora. Segura. Dá uma balançada e fala: quer quebrar a rotina hoje? Quer subir na roda do oleiro hoje? Quer mesmo descer hoje? Quer recuperar o que está perdido hoje? Se esse ou essa jovem tiver coragem, se tiver coragem, arranca ele e ela do teu lugar e traz aqui na frente agora. Eu vou fazer o que Jesus está mandando. Só quem quer recuperar o que está perdido, só quem quer ser cheio de Deus hoje, só quem quer ser batizado em línguas no Espírito Santo, com fogo, ser renovado, transbordar da glória, sai do teu lugar e vem aqui na frente agora. Pode vir. É hoje, Jesus, é hoje. É hoje. Rebata a calada de Levânia. Remando terra de Ovarúcia. Calabaduri de Quelébria. Pode chegar mais para frente, vem mais para frente. Vem mais para frente, pode vir. Chega mais para perto do altar. Que Jesus está falando, Jonathan, eu vou batizar a gente em línguas aqui agora. Eu vou renovar e vou botar minha glória até não caber mais. Vai ser transbordado. Prepara, porque a graça e a glória de Deus vai te pegar aqui dentro hoje. Remando de Kelebaruxia. A mandar calabre a terra. Levanta a mão quem é batizado no Espírito Santo. Levanta a mão. Isto. Tu vai procurar alguém que está de mão abaixada aí do teu lado. Vai juntar com ela, com ele agora. Junta aí, vambora. É hoje, Jesus. Isto, coisa linda. Remanda calute faia. Remando recalabre a terra. Elemandure a jomanaracide quelebria. Alabadure faia até quelebaruxa. Eu estou sentindo a presença dele aqui dentro. Como pode ainda adorar se não tem motivos para cantar? Escute isso que Jesus está falando para você. É malute que ela é. Quebra a rotina aqui hoje. Pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é. Eu sou dele, tudo é dele. Jó, Jó, você não tem motivos, pegue os seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Ó a pergunta de Jesus. Eu vou adorar. Simplesmente adorar. Vai mesmo? Eu vou adorar. Tu vai mesmo? Então abre a boca e rasga o céu de glória agora. Deus me deu, eu estou morto.
Jesus já está batizando aqui na minha esquerda, ó. Já tem gente sendo batizada e renovada ali na minha esquerda. Calá barulho de faia. Já como pode ainda adorar? Ai. Se não tem motivo pra cantar, abandona esse abandona Deus. Esse Deus e morre. Isto, abrace alguém aí, não fica sozinho. Mas não, abrace alguém. Eu não adoro. Jesus já tá passando aqui na frente. Vai. Jesus passa ali no meio também, Jesus. Renova ali no corredor também, Jesus. Tem gente descendo na casa da honraria. Epa, dará calufaia. É mando de calépia. Já você não tem motivo. Perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que é que tu vai fazer? O que você vai? O vaso tá quebrado e vai fazer o quê? Eu vou lá. O vaso tá quebrado e vai fazer o quê? Simplesmente adorar. Eu vou adorar. Quebra tudo, Deus! Vai! Deus me deu. É barulho de quebra. Eu sou amor. Alabada, é tudo ser. O nome. O nome do Senhor. A Ele. A Ele da glória. A Ele. Esses rios de águas vivas e cristalinas. Quebra a rotina aqui hoje. Procura a dracma. Desce na olaria. Desce. Jesus traz avivamento aqui para dentro hoje. Avivamento. Fogo. Receba agora. Pega. Deus me deu, Deus chamou, bendito seja. Alguém do teu lado agora. Eu vou orar, é agora. Abrace alguém agora, abrace. É muito lindo o que Jesus está fazendo aqui na frente. Meu Deus do céu. Isto, abraçou. Jesus, tudo que eu te peço não é ouro, nem chave, nem casa, nem carro, nem prata. Pai, o que eu te peço é a tua presença dobrada aqui dentro agora. Deus, aonde tiver um pentecostal abrindo a boca para te adorar. Enche da tua glória agora. Quem não é batizado em línguas, Jesus começa a batizar. E receba o batismo em línguas e com fogo agora. Agora. Jesus, na proporção que abrir a boca para te adorar, começa a encher até transbordar. Jesus, quando eu terminar essa oração, eles vão abrir a boca para te adorar. Aonde houver alguém com coração descoberto, aonde houver alguém que quebrou a rotina, enche da tua glória agora. Abre a boca e adora ele. Vai embora. Adore.
adore, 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 adore. Que desce, que desce, que desce, que desce como fogo, fogo, fogo. Vem como? É barulho que ela é. Vem como? E enche, e enche, e enche, e enche, e enche. Segura tudo, segura, segura, porque é agora. Que vai ver se é emocionalismo ou se é Jesus que está passando aqui. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha ali como é que Jesus já está renovando ali, ó. Olha como é que Jesus já está batizando ali na minha esquerda. Olha como é que já renovou o varão ali, ó. Olha, já pegou o varãozinho ali, ó. Jesus, esse é dos meus. Olha como é que está renovando lá na galeria, Jesus, que coisa linda. Ele é barulho de Calébia. Alabanda Calábia. Ele é manduri de Omanarassi. Rebanda Calábia. Espírito, Espírito. Que desce, que desce como fogo. Vem como, vem como, vem como, vem como. Vem como, e enche, e enche, até transportar. E enche, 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 e enche, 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 Espírito, Espírito. Fogo, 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 fogo. Vem como em Pentecoste. Vem. Ele é varada, calabra, ele é barulho. É varada, barulho, pai. De novo, Espírito. Espírito. Que desce como fogo. Isto, segura rapidinho. Segura. Eu queria saber aqui no meio desse povo todo. Continua dando glória. Eu já estou entregando o microfone. Se tem uma alma para Jesus aqui hoje. Se tem alguém que quer deixar Jesus tocar pelo lado de dentro do vaso. Queria que tu levantasse a tua mão da onde você estivesse para eu te enxergar. Cadê a primeira alma para Jesus aqui essa tarde? Está ali a primeira alma, já está vindo. Abre espaço ali para ela vir, abre espaço. Cadê a segunda alma para Jesus aqui essa tarde? A segunda. Cadê a segunda alma para Jesus aqui hoje? Vem correndo. Jesus quer curar o vaso hoje. Cadê a segunda alma para Jesus? Cadê a segunda vida para Jesus? Toma a coragem dessa jovem. Sobe na roda do oleiro, deixa ele tocar o vaso hoje. Cadê a segunda alma para Jesus? Sai do teu lugar e vem correndo. Alabaru de Calébria. Alabandurite Calábria Faia. Será que temos uma segunda vida para Jesus aqui? Eu sou paciente. Na galeria, cadê a segunda alma para Jesus? Está aqui a segunda. Está ali a terceira. Terceira, quarta. Ah, mas está de camisa. E daí? E daí? Eu poderia estar engravatado e não ser crente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cadê a sexta? São as duas? Ô, glória, então é seis, sete, oito vidas para Jesus. Cadê a nona vida para Jesus? Cadê a nona vida para nove? Cadê a décima? Décima, cadê a décima primeira para Jesus que quer reatar a aliança com ele aqui hoje? Está ali, ó, décima primeira, cadê a décima segunda? Cadê a décima segunda vida? Está ali a décima segunda, cadê a décima? Está ali a décima terceira, cadê a décima quarta? 14, cadê o 15? Meu Deus do céu, perdi a conta.
que quer reatar a aliança com Jesus aqui hoje. Meu Deus do céu. Esse aqui é o povo que quebrou a rotina. Poderia vestir camisa e dizer: ó, tô de camisa, tá bom. Não, quebrou a rotina e veio. E disse: tô de camisa, mas a dracma tá perdida. Eu tô aqui na frente pra recuperar. Levanta a mão quem tá voltando. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Cadê o 30? Oceano do Espírito. Tá ali o 30? Tá ali? 32, cadê o 33? Vambora, cadê o 33? Abada Calute Calébria é Manduri de Calábria. Cadê o 33? Eu posso esperar. Já que veio 32, pode vir 33. 33, cadê o 34? 34, cadê o 35? Cadê o 35? 34, é isso? Vai ter 35? Vai ter 35? 35, cadê o 36? Levantou a mão ali agora. 35 almas para Jesus. Mas Jonathan tá de camisa, mas quebrou a rotina. Porque pode botar a camisa e tá na rotina, tá perdido a dracma. E se Jesus volta? E se Jesus volta? Se Jesus volta, eles todos sobem. 35, cadê o 36? 36, cadê o 37? Deixa o diabo ganhar essa guerra, não. 37? 30, não, 36. 37, cadê o 38? Levanta a mão ali agora. 38, eu vou orar, posso? São 38 almas para Jesus. 39, está vindo ali. Quem pode adorar por isso? 40? 40? 41! Epa! 41! 42! Epa, acalavado de calavata! São 42 almas, cadê o 43? Eu quero 50! Agora eu tô ousado, eu quero 50! Cadê o 43? Cadê o 43? 43, cadê? Opa! São 43 almas para Jesus aqui hoje, é isso? Cadê o 44? 44 tá ali, me apontaram. Cadê o 45? Cadê o 45? Cadê o 45? Então, cadê o 45? Profetiza. 45, cadê o 46? Espírito. Oh meu Deus, vai ter 50. Cadê o 46? O Senhor. 46? Cadê o 47? Chegou aqui o 46. Cadê o 47? Ele é barulho. Calabaduri faia. Há um avivamento aqui, gente. Eu não sei você, mas eu estou sentindo. Sentindo, sentindo, sentindo. Rebata, calada, te calada. 46 almas, cadê o 47? É mandarai até, Petioma. Quebra a rotina e vem, cadê o 47? Verdade. Ela é força, ela é vida, ela é poder. Poder, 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 poder. Que é isso? Profetiza no Espírito. Cadê o 47? Porque tô te esperando. O Senhor só contigo. Farei o que os seus lábios falarão. São 46 almas para Jesus. Quem pode adorar?
estende a mão para cá que a gente vai orar. Estende a mão. Jesus, são 46 vidas que estão retornando. Jesus, que estão descendo para caçar a dracma que estava perdida. Jesus, que quebraram a rotina hoje, reescreve o nome no livro da vida. São 46 preciosas almas. E Jesus, tu és Deus na vida delas e nas nossas. Jesus, para provar que é o Senhor quem está tocando neles e nelas aqui hoje, dá um sinal da tua glória no fim dessa oração, no meio deles. Mas é da tua glória, Jesus, aquela que tu falou para todo mundo que ia derramar em Pentecostes, Atos 2, aquela. Entra como vento impetuoso aqui essa tarde. No fim dessa oração, já renova quem está retornando também, Jesus. Já pega abraços, fogo com tudo e renova, pega fogo em tudo. Jesus, quando eu terminar essa oração, por esses que estão retornando e já voltaram, porque eu sei que se a trombeta toca agora, eles sobem. Essas 46 almas, no final dessa oração, Jesus, quando eu terminar, eu vou devolver o microfone. E eles vão ter um minuto, Jesus, para abrir a boca e chamar tua presença para dentro desse arraial. Jesus, mas é um minuto da tua glória. Mas é até transbordar, Jesus. Jesus, porque nós viemos buscar o teu poder e é poder que nós queremos. Aviva-nos essa tarde para a glória do teu nome. Jesus, entrega esse povo nas suas mãos, com a certeza da vitória. Amém. É um minuto, gente, para envergonhar Satanás pelas 46 vidas que retornaram. Um minuto de glória, não para. Um minuto, vamos embora. É um minuto. Não para, não desanime. Ele merece. Já foi 50. Vai embora. Vai embora. Olha o sinal de glória que Jesus está dando ali, ó. 40. Vai embora, não para. Não para. É um minuto, não para. Não para. 30. Não para, aumenta. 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 20. Aumenta. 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 15. 14. 10. 12. 11. Oh, meu Deus, 10. Tu tem 10 segundos para abrir a boca e dar glória. Vai embora. Ó, já renovou aqui na frente, ó. Já batizou aqui, ó. Já renovou e batizou ali também. 5. Abre a boca, aproveita. O momento é agora, vai. Então recebe. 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 Oh, então profetiza. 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 Profetiza.